Eu sou a Luísa e vou contar para vocês a minha história. Eu era apenas uma menina do interior, bem humilde, até que eu fui morar com meu tio mecânico na cidade grande, para ter uma vida melhor. A única condição para morar com ele é ajudar no conserto de carros da oficina. Eu gosto muito de dançar e consigo ser bem animada. E meu maior sonho é me tornar uma líder de torcida. Eu faria qualquer coisa para torná-lo realidade. Mas agora, eu também terei desafios maiores, muitas emoções e aventuras. Bom, já falei demais, né? Se você quiser saber o que vai acontecer, acompanhe essa história, que começa agora. Então aqui é cidade grande, né? Agora só falta achar o endereço do meu time. Oi galera, tudo bom com vocês? Hoje é o último dia de férias e eu vou tentar aproveitar ao máximo, porque amanhã, gente, no primeiro dia de aula, os T-Rex voltam ao treino, tanto os jogadores quanto as líderes de torcida. E é claro que eu tô muito, muito feliz por continuar nesse time esse ano. E eu também tô muito ansiosa pra ver as minhas amigas Vivi e Helena. Então, galera, vai ser um estouro. Esse ano os T-Rex vão ganhar outra vez. Ai, eu quase ia me esquecendo. Tem uma novidade super legal. Meninas que estudam na escola, esse ano vamos abrir vagas novas para meninas que queiram entrar no nosso time como líderes de torcida. Só uma dica: se você não souber dançar e torcer, nem tente, tá? Porque a gente vai rir muito na sua cara se você errar. Tchau, tchau, seguidores! Mas é isso, gente. Olha só que linda a natureza. Nossa, aqui na casa da minha avó é tão chato, sem nada pra fazer. Pensando bem, eu acho que seria melhor eu treinar um pouco a coreografia dos T-Rex. Será que vai ficar legal? Deixa eu ver, eu tô pensando em fazer um negócio. Deixa eu ver. Assim. Eu acho que ficaria melhor. Tipo, assim, sim. E depois, eu acho que a gente puxa pra cá. E depois assim. Ai, eu tenho que ficar vivendo com a Helena, né? Eu vou começar a ensaiar agora. Eu acho que a gente podia fazer, chegar na frente e fazer assim no final. É, eu acho que ficaria legal. O que você tá fazendo? Ah, eu tava ensaiando os passos pra coreografia. É porque eu sou líder de torcida. Ai, que legal! Meu sonho sempre foi ser líder de torcida. Ah, legal. Não, peraí! Você sabe dizer onde fica esse endereço? Deixa eu ver. Por que você não coloca esse endereço no seu celular? Procura no Google Maps. Ah, é porque meu celular é muito ruim. Não dá nem pra baixar os aplicativos direito. Ai, nossa, como assim? Você não tem um iPhone? Eu não, esse negócio é caro. Eu tenho outras prioridades. Você já viu quanto custa isso? Ah, eu sei lá. Meus pais que pagam. Nossa, você é a primeira garota que eu conheço da cidade grande que não tem um iPhone. Ai, ai, tá bom. Você vai me ajudar ou não?
Ah, olhando aqui pelo meu celular, né? Esse endereço fica logo ali. Nossa, rápido assim? Claro, né, minha filha? Isso daqui é tecnologia. Agora você já pode ir. Tchau. Anda, vai logo. Ai, já tô vendo que o pessoal dessa cidade vai ser tudo fute. Boa sorte pra mim. Agora sim, uma roupa que dá pra ajudar meu tio na oficina. Agora, bora ajudar! Será que foi uma boa ideia ter vindo pra cá? Eu ainda nem sei que escola vou estudar. Mas eu não vou desistir. Espero que tudo dê certo. E vai! So I'm crazy. Watch you bend that back for me. We won't stop. Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Hoje é o primeiro dia de aula na Mackenzie. E esse é o novo uniforme de torcida da equipe T-Rex. Esse ano a gente vai arrasar de novo. Ano passado foi um estouro. Então, depois eu vou mostrar o meu material escolar pra vocês, porque eu tô muito ansiosa pro primeiro dia de aula e eu só tô aqui esperando as minhas amigas, que por sinal estão atrasadas, e o meu motorista chegarem. Um beijo! Ai, cadê aquelas duas? Já tá quase na hora, faltam 10 minutos pra gente entrar e elas ainda não chegaram. Eu não quero chegar atrasada no primeiro dia de aula. Oi, Vivi! Desculpa a demora, eu acordei atrasada hoje. Finalmente, né? Parecia que tá vindo da China, demorou 2 horas pra chegar. E você, como é que você tá? Aproveitou as férias? É claro que eu aproveitei, né? Fiz várias viagens. Agora senta aqui que eu preciso falar com vocês.
E aí, vocês estão animadas pro nosso time de torcida esse ano? Mas é claro, nós somos as melhores e esse uniforme tá bafônico. Todo mundo vai querer cobiçar. Tá um espetáculo, vamos arrasar. Vamos ganhar todas as competições. Sim. As nossas coreografias são as melhores. Assim espero. Esse ano nós temos que ser 10 vezes melhor que o ano passado pra apoiar o nosso time de basquete. Claro que vamos ganhar. O T-Rex são os melhores, ainda mais que o Diego é o capitão. Ah, falando nele, eu acho que ele vai pegar carona com a gente hoje. Vamos tirar uma foto então, pra mostrar como estamos felizes. E não esqueçam que hoje depois... Ah, mas vocês esqueceram? A gente tá com uma participante a menos. Por culpa daquela menina lá que quebrou o pé, quase do meu lado. É verdade, não dá pra competir com uma participante a menos. Ah, mas a gente dá um jeito. Isso não é problema pra nós, T-Rex. Mas é claro que a gente não pode escolher qualquer uma, né? Vai que ela decide acabar com o nosso time. Mas é claro que não, né, Mariana? Tá achando que eu sou incompetente e deixar qualquer um entrar no nosso time? É claro que não, só os melhores dentro. Ai, cadê o Diego ainda? Daqui a pouco a gente vai chegar atrasado e a culpa é nossa. A culpa, na verdade, é dele, né? Porque ele que tá atrasando. E aí, preparadas pro primeiro dia de aula? Ei! Mas é óbvio, né? Que pergunta! Se vocês ficarem quietinhas e resolverem logo, talvez a gente deixe de ignorar. Mas a culpa foi sua, você se atrasou. Então vamos. Morar com ele agora. É. Você cuidou do meu carro? Ele tá pronto? Foi sim, eu ajudei meu tio. Tá pronto sim. Só tava com um pneu meio vazio e um parafuso solto. Mas já tá prontinho, esse aqui. Ah, acho que eu já vou levar então, né? Já que tá pronto. Mas o que é isso que você tava fazendo aí, menina? Ah, é que eu tava fingindo ser líder de torcida. É o meu sonho ser. Sério? Líder de torcida? Sim. Ah, gostei. Você é bem animada. Leva jeito pra isso. Obrigada. Mas aonde você estuda? Ah, por enquanto em lugar nenhum. Ah, é? O seu tio tá vendo escola ainda? É, mas não vai ser grande coisa, não. Sabia que eu sou diretora de uma das melhores escolas da cidade, a McLean's? Ela é muito boa, ela é uma das melhores do país. Lá tem várias atividades, tem pintura, canto, dança, várias coisas. Inclusive, nós temos um time de líder de torcida, sabia? Sério? É meu sonho ser líder de torcida, que legal, eu nunca vi isso em nenhuma escola. Parece ser muito incrível. É, você podia estudar lá. Ah, mas acho que meu tio não vai ter dinheiro pra pagar. Mas você é uma boa aluna? Sou sim. Bem, geralmente a gente não faz isso, mas... E se eu te desse uma bolsa de 100% pra estudar de graça na escola? Sério? É meu sonho, muito obrigada mesmo. Eu ia gostar muito, ia adorar. É, mas tem que ter uma condição. Suas médias têm que ser todas acima de 8. Tá, eu juro me esforçar, eu juro. Se for pra ter uma bolsa, é claro. Tá, mas então as aulas começam hoje, você já tem que ir já. Tá bom, eu vou me preparar. Eu não sei se eu vou poder ir hoje, mas eu vou tentar sim. Não, mas tem que ser hoje, senão você vai perder a vaga. Bota uma roupa, pega um chinelo pro meu carro, vamos pra escola logo, vai. Tá bom, muito obrigada. Eu não acredito que eu vou estudar numa escola boa. E ainda por cima eu posso ter vida de torcida. Ai, parece um sonho. Mas eu tenho que ir rápido. Olha, eu não peguei muita coisa, mas eu peguei umas folhas, uns lápis. Não, tudo bem, depois a gente vê isso. Agora entra que a gente tá atrasada.
Para de reclamar, mas eu queria. Tá bom, para de iniciar. Quando que a gente vai começar a entrar? Hoje mesmo eu te falei educada, mas o problema é o membro que fica faltando. Essa é a responsabilidade de achar uma pessoa, vou ter que achar pra você. Só tome cuidado pra não escolher qualquer uma pra, né, estragar o campeonato. Fica tranquilo, Diego. Você sabe o que ela tá fazendo? Não sei competente igual você, não. Eu tô livre. Parte de discutir. E eu também vou. Engraçado. É, foi isso, né? Ai, o Diego se acha. Só porque ele é capitão do time de basquete do T-Rex, ele acha que pode ficar mandando todo mundo. Ah, meu Deus. Ele acha que eu sou incompetente igual ele. Tem noção. Ah, mas nem sempre ele é assim. O que você tá falando, Mariana? Nem suportável todo dia. Eu quis dizer que... Ah, vocês entenderam, né? Vamos passar. Doida essa garota. Doida. Vivi, você já tá chegando, vai fazer festa, viajar? Ah, festa? Ah, vou sim, claro que eu vou fazer festa, mas também vou viajar. Eu vou fazer um tour pela Europa de novo. Vamos fazer juntas? Claro! Vamos! Direi de torcida. Espero conseguir entrar no time. Acho melhor ver que turma que eu tô. E aí, garoto, eu tô adiando. Tá na frente, para passar. Ei, a culpa também não foi só minha. Não precisa ser grossa assim. Eu sou o capitão do time de basquete do T-Rex. Você deve respeito a mim. Grande coisa, irmã. Na próxima vez, torce pra não trombar, meu capitão. Nossa, que garoto ridículo. Vou ficar aqui. Vocês, meu time não precisa ficar treinando todo dia pra ser bom. Quem que você disse? Meu filho. A gente ensaia coreografias diferentes a cada dia. Não é igual vocês tentam fazer sempre a mesma coisa. Tacar uma bola pela cesta. E daí? Vocês não têm esforço nenhum. É, tá caro que não tem esforço nenhum. Tá bom, gente. Vamos fazer um vídeo logo pra gente poder ir lá. Vamos fazer uma tatuagem. Nossa senhora. Me dá uma chance de falar, cara. Cuida da tua vida. Nem mostrei pra vocês que eu ganhei de Natal um iPhone 11 de 256 GB. É muito bom. O meu também é longe, só que não é grande. Já tô muito bem com o XS. Ah, eu tenho esse daqui, só que eu tô pensando em trocar pelo 11, tá troca. Bom? É muito longe. É, mas pelo menos é iPhone, né? É. Nossa, eu não sei como que os nossos adolescentes conseguem viver com o celular que não é iPhone. Não sabem que tá perdendo. Não mesmo. Bom, gente, quero apresentar pra vocês a nova aluna da turma, a Luísa. Oi, gente, eu sou a nova aluna da turma de vocês. Espero nos darmos muito bem. Luísa, pode sentar ali no lugar do Diego, pra você ficar perto das meninas. Diego, pode dar licença pra ela? Pode ir lá, Luísa. Como assim você não tem iPhone? Que mundo você vive? Ué, mundo que a gente não precisa se apegar a bens materiais. Nessa escola, os legais têm iPhone, então você não deve se dar muito bem aqui não. Meu Deus do céu.
Vamos. Só pra avisar, eu já fiz o panfleto da audição pra ver quem vai ser a próxima integrante de torcida que tá faltando. Tá bom. Ah, agora ficou você vai assim. Colocar nas paredes do colégio. Sim. Eu gostei, eu achei que ficou legal. A gente pode colocar uns aqui na sala e depois a gente coloca uns na parede lá do corredor da escola. Vou anunciar no meu Instagram pra as pessoas que sejam aqui da escola, eu vou me contar com vocês. Tá, uma boa ideia também. Eu vou colocar aqui pra caso eu precise tirar umas cópias. Bom, gente, por hoje é só. Podem ir pra casa até amanhã e vê se conversa com a aluna nova, tá? Depois, né? Tenta conhecer ela. Ai, esqueci meu óculos. É o teste pra ser líder de torcida. Em casa eu vou ler melhor. Vocês viram a aluna nova? Ela não tinha nem iPhone. Toda esquisita, toda suja, igual o sapo dela. Vamos treinar? Amanhã você tem que escolher bem, avaliar bem quem que vai entrar pro nosso time. Não pode ser qualquer pessoa. Vamos fazer uma avaliação bem rigorosa pra saber quem vai entrar no nosso time. É, não podemos escolher qualquer um. É verdade. Sim. Tem que ser uma que faça as coisas direito. Tem que ser uma que seja boa. Tem a ginga, tem a facilidade de movimento. Mas vocês acham que bastante gente vai se inscrever? Mas é claro, todo mundo quer ser líder de torcida da escola, do T-Rex. Então amanhã vai estar lotado. Vamos ir pra casa fazer um lanche e descansar um pouco. Ah, e também falar mal dos outros, porque é isso que fortalece nossa amizade. Não acredito que naquela escola, quem não tem iPhone não é legal, não pode ter amigos, não pode ser popular. Ai, que coisa injusta. Ai, mas tudo bem. Amanhã eu vou me arrumar direito, colocar os materiais certos na mochila. Vou fazer teste pra ser líder de torcida do T-Rex. Ai, eu não vou desistir do meu sonho só por isso.
Bom, pessoal, por motivos pessoais, a Clara não vai poder terminar de gravar essa websérie A Garota Sem iPhone. Mas, pra continuar essa história, a gente colocou a Alexia. Ela vai substituir a Maria Clara e vai fazer o papel da Luísa. Mas a história ainda é a mesma, os personagens ainda são os mesmos. Só mudou a Luísa, que agora é a Alexia, no lugar da Clara. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês gostem de mim. Então vamos continuar a websérie. Tchau! O dia do teste está chegando, espero que eu consiga. Meu sonho sempre foi ser líder de torcida. Sorte que eu já ajudei meu tio hoje e vou poder se arrumar para aula. Quero ver a Vivi agora me chamar de esquisita. Eu vou impressionar todo mundo naquela escola. Ai, ai, vou provar que eu sou a melhor líder de torcida da escola. 10 minutos para começar a aula, elas vão estragar tudo! Que raiva! Oi, Vivi! Oi! Nossa, você tá com uma cara de brava! Ah, eu tô com cara de brava? Vocês se atrasaram de novo! Ontem e hoje, como que vai ficar? Eu precisava falar com vocês antes das aulas, logo hoje, que é o teste pra líder de torcida. Ai, ai, lá vai você reclamar da gente. Óbvio, né? Tô brava com razão. Vocês duas, como sempre, estão atrasadas. Eu achei que ia ter que abrir novas vagas no time. Ai, desculpa, Vivi. É que minha mãe tava comprando meu celular novo. Eu não posso ficar com esse velho, né? Tá, tanto faz. Nós temos que nos concentrar hoje pra escolhermos a menina certa pra entrar no nosso time, no líder de torcida. Tá, então agora começa explicando como que a gente vai fazer o teste. É, você tá enrolando e ainda não explicou. Agora eu vou ter que explicar na aula, né? Vocês duas chegaram atrasadas como sempre. Então anda, motorista, vamos! Olha direito, olha pra cá. Vamos mostrar os nossos melhores passos de dança. E quem copiar melhor, quem imitar melhor e quem dançar melhor vão ser as pessoas que vão entrar na equipe. Eu vou ser bem rigorosa com os critérios de avaliação. Que bom, né? Aí não é qualquer uma que vai conseguir entrar. Então hoje mesmo a gente já vai saber as meninas que vão entrar no nosso time? Claro que não, né? Vai ser difícil. Eu vou fazer duas fases de teste. Duas? Você não acha que é muito, Vivi? Claro que não. Eu planejei tudo. Eu não sou incompetente igual vocês duas. Vai dar tudo certo. Olha só quem apareceu, minhas líderes de torcida. Hoje é o dia do teste, hein? Quero qualquer uma, não. Nós somos os T-Rex, somos os melhores. Tá bom, Diego, vai treinar. Eu não sou incompetente de escolher qualquer uma, não. Eu vou escolher a melhor. Agora vai treinar pra gente ganhar o campeonato e deixa a gente fazer o que a gente sabe de melhor. Eu não preciso treinar. Eu sou o melhor jogador da cidade. Da cidade, não. Do estado inteiro. Ai, tá bom. Vambora, gente, que a gente chega atrasado. Ah, tá. Vamos logo pra aula, gente, que a gente chega atrasado. Thank you.
gente mesmo. Eu achamos a nova líder de torcida. Eu vou ser bem rigorosa nesse teste, então se preparem e se esforcem muito. E nós vamos ter uma surpresa pra vocês. Beijos. Manda um beijo, gente. Boa, Vivi. Eu também fiz isso no meu Instagram. Tá lotado de menina aqui da escola querendo participar do nosso teste. Coitadas. Mas tem umas tão fêmeas, não tem a menor chance. Tem menina que tem que se olhar no espelho. Nossa, que aluna nova! Mas como assim, ela já faltou o primeiro dia de aula? Como assim? Ela veio ontem, Vivi. E aquela garota que não tem celular? Nossa, é ela? Mas tá tão arrumadinha, parece até que virou gente. Você é a mesma menina de ontem que não tem iPhone? Tá tão diferente. É que eu me arrumei hoje. Ela tá bem bonita para o teste. E você? Você pode estar até bonitinha, mas tem que saber dançar pra entrar na minha equipe do T-Rex. Vamos ver então, Vivi. Tem certeza que ele diz? 100% de certeza. Vai ser perda de tempo, você não vai conseguir passar mesmo. Esse é meu sonho, eu treino todos os dias, eu vou mostrar que eu sou boa. Você é uma chata, você é bem chatinha. Qual é o seu nome mesmo? É Laura? É Luísa, a professora falou ontem. É que a gente não presta muita atenção nos novatos. Ai, é iludida. Tá bom, Luísa, mas como é que você pretende entrar no nosso time se nem popular você é? Eu não preciso disso, eu tenho talento. Nossa, agora que ela ficou bonitinha, ela tá metida, né? Bom, meninas, vamos parar de conversar. Eu sei que estão agitados, né? Que hoje é o grande teste das líderes de torcida, né? Com os T-Rex. Boa sorte pra quem vai participar. Mas agora está no horário de aula. Então, podem abrir seus livros e fazer o dever. Hoje eu vou realizar meu grande sonho. Vou mostrar que eu tenho qualidades. Eu também posso ser líder de torcida.
Silêncio, meninas, silêncio, silêncio, não temos tempo a perder. A Helena e a Mari vão fazer passo de dança e quem copiar melhor vai ganhar a vaga para a segunda fase. Então vamos lá, sem tempo a perder, vamos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Ruim, meu Deus. Nossa, tá cheio de gente. Será que eu vou conseguir? Mas eu não posso desistir. Não, seus idiotas. O pé passa pela frente, não é por trás. E o pompom é do lado esquerdo, não é do lado direito. E abaixa a direita. Simples e fácil, não é difícil. Vai lá, mano. Nossa, cara, só tem umas três boas. Eu sei, tô decepcionada, gente. Olha aquilo ali. Vamos lá. Agora é a vez da Laura. Laura? Ei, meu nome é Luísa. Tá, Luísa, Laura, pouco me importa. É, agora a Mariana vai fazer uns passos e você tem que imitar. Eu quero que vocês nos encontrem ali para nós falarmos os resultados e a gente passar para a segunda fase. Ah, eu não fui muito boa, mas espero que tenha passado. Nós já temos resultado e as escolhidas são você, as trás, você que está aí nesse meio dessa muvuca, você que está aqui na ponta, você que tá aqui na frente. E eu? Ai, minha filha, eu acho que você tá perguntando isso, né? Vivi, dá uma chance pra ela. Ela foi boa. É, Vivi, ela pode ser até meio esquisita, mas ela fez os passos muito bem. Ai, gente, eu já falei que não. Já chega, não, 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 não. Já falei que não. Mas o time não é só seu. É, a Mariana tem razão. Ai, tá bom. Luísa, você passou para a segunda fase, mas não quer dizer que você ganhou. Sério que eu passei para a segunda fase? Tá animada por quê? Não significa nada, você só foi para a segunda fase e dessa vez foi pura sorte. Na segunda vez não vai ter sorte. Muito obrigada, gente! Ai, ai, tanto faz. Tchau. Acredito que eu consegui. Eu consegui! Thank you.
Agora preste atenção. Semana que vem teremos a prova de matemática. Espero que vocês estudem muito, tá bom? Ó, e para as líderes de torcida, não se esqueça que a prova também é importante, tá bom? Não é só o treino de vocês. Ah, Luísa, você tem que lembrar que essa prova é também muito importante da sua bolsa. Você tem bolsa na escola? Sim, eu tenho. Por quê? Nossa, agora tá tudo explicado. Não entendi. Qual o problema, bebê? O problema é você. Por que eu tô sentindo que você tá com inveja de mim? Quê? Você tá louca? Eu com inveja de você? Você não é nada. Então me deixa em paz, então. Por que você não gosta de mim? Garota menos. Nem tudo é sobre você. É? Então vamos ver que na segunda fase hoje você vai ter que superar todas as outras garotas. Na primeira fase você passou por sorte, agora você não vai conseguir passar. Eu vou provar pra você que eu posso. A culpa é de vocês. Vocês foram escolher essa menina, agora ela tá se achando. Mas você também tá pegando pesado demais com ela, né, Vivi? Fica quieta, Mariana. Eu sou a capitã do time e eu decido. Tem razão, Vivi. Eu tô com você. Olha só quem é. A garota sem iPhone. Ai, garota, não me enche. Não tem tempo pra isso hoje. Ai, garota, digo eu sou o capitão do time de basquete. E você não é ninguém, todo mundo gosta de mim. Todo mundo, menos eu, porque eu não gosto. Você não me importa, e afinal, o que você tem de tão importante hoje? O teste das líderes de torcida? Porque se for isso, a Vivi nunca vai aceitar você. É isso mesmo, hoje é a segunda fase do teste e ninguém vem me pedir. Ai, coitadinha, ela acha que tem chance. Eu não sou coitadinha, tá? E eu vou impressionar a Vivi. Quero só ver, então. Vai mesmo, tá? Oi, gente, eu tô aqui com a Helena e com a Mariana, nossas integrantes das líderes do TX, e nós viemos aqui falar da final que vamos fazer hoje. Hoje é o grande dia de escolhermos a quarta integrante do nosso grupo. Esperamos vocês na quadra no final da aula. Beijinhos! Olha só quem chegou. Achei que ia ficar com medo de aparecer pro teste final hoje. Eu não tenho medo de vocês. Só não faz a gente passar vergonha na frente da escola toda, hein? Eu e a Mariana te damos uma chance. É isso mesmo, porque se dependesse de mim, você nem teria passado para a segunda fase. Bom, eu quero o melhor pro nosso time. Boa sorte, Luísa. Obrigada, Mariana. Treinei muito. Tô pronta. Muito bem, meninas. Vamos começar a aula. E hoje nada sai mais cedo, hein? Nada de ficar saindo para ir preparar teste, porque a aula de hoje é muito importante, porque amanhã será o dia da nossa prova. Então, podem abrir os livros de vocês para revisão. Você vai ter que superar todas as garotas da primeira fase. Agora você vai conseguir passar. Luísa, acorda! A aula já acabou! A escola já tá fechando! Meu Deus, o teste! O teste! Tchau, professora! Tá bom. Obrigada por fazer o teste. Todas foram péssimas. E a Laura faltou também. Eu acho que nós vamos ter que ficar com a número 2. Espera mais um pouco. Talvez a Luísa esteja chegando. Não. Não vou esperar mais nada. Ela tá muito atrasada. Ela deu a hora dela há muito tempo. Ela que lute. Vamos embora. Espera, sem eu, por favor. Óbvio que não, você chegou atrasado, o teste já foi encerrado, o teste já acabou. Mas por favor, deixa eu tentar. Ai, só vai, anda logo. Só vai.
Acabou? Foi só isso? Eu sou muito melhor fazendo passos. Tá bom, eu vou conversar com elas aqui e já te damos a resposta, tá bom, querido? Acho que dessa vez eu não vou conseguir. Tá bom, né? Já vamos com a Luísa. Não, mas por quê? Na segunda fase, ela tinha que fazer uma coreografia bem criativa e eu não vi nada daquilo ali. Eu só vi ela pulando e mexendo o pompom. Só isso que eu vi. Ela pode até não ser boa criando coreografia, mas ela faz os passos muito bem. É verdade. Os passos que a gente deu pra ela fazer na primeira fase, foram feitos com perfeição. Que saco! Vocês vão ficar insistindo até quando naquela garota? Eu não tô insistindo nela. Eu tô insistindo no nosso time. Ela é a melhor pro nosso time. Amadas! Tem mais 4 meninas pra escolherem, porque justamente a Luísa, a Laura, sei lá. Porque as outras meninas não sabem repetir os passos que nem ela. Pelo visto, vocês não vão desistir disso mesmo, né? É óbvio que não. Ela é boa, e ponto final. Tá bom, mas o primeiro errinho ela sai, eu não vou deixar fácil pra ela. Sério, Vivi? Tá toda feliz por quê? Só porque ela é desengonçada e entrou no time? Claro que não. É porque agora a gente tem mais chance de ganhar o campeonato. Tá, tudo faz, mas eu não vou dar essa notícia pra ela. Tchau. Ei, meninas, o que ela disse? Você tá no time? É sério isso? Sim, mas não significa que você é nossa amiga. Tudo bem, com o tempo a gente vira amiga. Tá bom, tanto faz. Bom, depois você pega o seu uniforme lá na secretaria, tá bom? Tchau. Ai, gente, eu nem acredito nisso. Que raiva dessa aluna novata. Se ela acha que ela pode chegar assim, do nada, roubar o meu lugar e as minhas amigas, ela tá muito enganada. Eu preciso arranjar um jeito dela ser expulsa pra ontem e sair de uma vez por todas da minha vida. Vamos ver se você dá sorte dessa, Luísa. Seus dias de líder de torcida estão contados. Ai, eu amei esse uniforme, muito bonito. Ainda não acredito que eu consegui. A Vivi não gosta de mim, mas eu tô nem aí. O que importa é que eu tô conseguindo realizar meu sonho. Agora eu vou fazer minha prova de matemática, só acho que eu estudei muito. E depois eu vou pro meu primeiro treino. Nossa, eu estudei muito, deve ficar muito difícil. Ah, eu acho que não tá tão difícil assim, não. Eu acho que vai ficar difícil. E aí, gostaram? É, o uniforme ficou bonito, e você? É. Eu achei que ficou horrível. O que que você disse? Nada não, nada, deixa. Gente, olha esses stories que a Pamela postou, tá ridículo. Olha isso aqui, né? Menina estranha. E aquela Joana, vocês viram? Sim. Credo. Pelo menos a Luísa não tem celular pra ficar passando vergonha na internet. Mas pelo menos agora você é líder de torcida, né? Você vai ficar popular. Não por muito tempo. O que você falou, Vivi? Eu não entendi. Não. Tava só tossindo. Vamos tirar uma selfie. Olha pra cá. Luísa, agora você é do nosso time. Quer aparecer na selfie? Quê? Quero. Bom, pessoal, vamos guardar nosso material. Deixando o senhor na mesa só o lápis, caneta e borracha, porque a nossa prova de matemática vai começar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado.
Espero que vocês tenham estudado bastante. Essa prova é muito importante. Luísa, você estudou? Sim. Ai, puxa saco. Bom, vamos dar início então. Vai passando a prova aí. Leiam as questões com atenção. Cada questão vale um ponto. E olha, nada de colar, hein? Da última vez o aluno foi pego colando e vocês viram o que aconteceu. Então, espero que tenham estudado para não colar. Celular guardado na mochila, Vivi. Então, vamos começar, gente. Então quem foi, Luísa? Eu não sei. Como assim você não sabe? Você estava olhando para a mesa da Vivi. Se não foi você, quem foi? A Vivi estava colando? Não era ela. Eu não posso falar. Bom, Luísa, então nada me resta a não ser cancelar a bolsa que você tem aqui na escola. Nós temos padrões a seguir. Eu não acredito nisso. Logo agora que eu estava realizando meu sonho. Sinto muito, Luísa, mas são assim que as coisas são. Tá bom, diretora. Ainda não acredito nisso, porque tudo é sempre mais difícil para mim. Finalmente eu consegui tirar aquela pirralha da minha equipe. Tava demorando, fiz ela ser expulsa. Tadinha dela, nem vai conseguir realizar o sonho dela de ser linda distorcida. Que peninha. Tchau, tchau, Luísa. Já foi tarde. E aí, Vivi, beleza? Eita, tá gostando que ele tirou a aluna nova? Hã? Aluna nova? Como assim?
Não sei do que você tá falando. Eu não sou burro não, tá, Vivi? Eu vi o que você fez. Diego, menos, eu não fiz nada. E Vivi, nem adianta fingir, eu vi tudo. Escuta aqui, Diego, você não vai contar isso pra ninguém. Ah, é? E quem vai me impedir? Diego, mas se você contar isso pra alguém, eu vou ser expulso da escola. Tá bom, eu guardo o seu segredo com uma condição. Ai, o que, que você quer? Se você for no baile comigo, eu não conto pra ninguém que você armou pra Luísa. Eca, claro que não. Então a diretora vai saber do seu segredo. Não, peraí. Mas pra que, que você quer ir no baile comigo? É porque eu sou o menino mais popular da escola. E você é a menina mais popular da escola. Então, se a gente se juntar, a gente vai ganhar mais mídia. É só um baile de formatura. Não tô nem aí. Ou você faz o que eu mando, ou você vai ser suspenso. Ai, tá bom, eu vou no baile com você. Beleza, então. E vê se não vai com qualquer roupa, tá? Ai, Diego, era só o que me faltava. Agora vai querer decidir com qual roupa eu vou... Exatamente, você vai ter que fazer tudo o que eu mandar, porque senão eu vou explanar seu segredo. Ai, tá bom. Mas, Diego, bico fechado. Tá, tá. Relaxa, fui. Ai, que saco. Eu tô me enfiando num buraco cada vez mais fundo. Ai, e agora? Como que eu vou contar pro meu tio? Ai, não acredito que isso aconteceu comigo. Eu cheguei tão perto do meu sonho. E a Vivi destruiu tudo. Por que ela fez isso comigo? Eu nunca fiz nada pra ela. Uma pessoa dessa não deve ter coração. Eu tenho, pena dela. O que que aconteceu? Tava vindo da escola, um cara veio atrás de mim, tentou pegar minha mochila, eu corri e te achei e vim parar aqui. Mas você não pode andar assim com o celular na mão. Ah, eu sei, mas que bom que você me salvou. É claro que eu te salvei, você tava em perigo. Eu não tenho ódio de você. Por que você não tem ódio de mim? Eu te fiz ser expulso da escola, eu acabei com seu sonho. Se eu tivesse em seu lugar, eu teria muita raiva. Mas eu não tenho, por isso que eu te ajudei. Valeu, Luísa. Tudo bem, eu te perdoo. Que pena que agora você foi expulso da escola. Sim, por causa de você. Meu motorista chegou, tá bom? Obrigada, Luísa. Thank you.
Tá quase na hora da aula e ainda não contei pro meu tio. E agora? O que, que eu vou fazer? Oi, gente, tudo bem? Então, como vocês sabem, a Luísa não está mais no nosso time. Então, a gente vai fazer uma nova fase de teste para escolher nova líder de torcida e vai ser na quadra. Então, hoje, depois da aula, espero todos vocês lá. Beijos. Ai, a Vivi não chega nunca, não. Nossa, ainda tem a Mariana que não vai vir hoje. Mas a Vivi tem que estar aqui pro teste. Ela é a capitã. E aí, Helena? Tá esperando sua amiga Vivi? Tô sim, Diego. Por quê? Sei que ela não vem hoje. Por quê? Do que você tá falando? Nada, não. Ela tem que vir. A Mariana já vai faltar. E se ela faltar também, não vai ter como fazer a nova fase de teste. Ué, o que aconteceu com a Mariana? Ué, os meninos do seu time não te contaram, não? Ela torceu o pé quando a gente tava ensaiando ontem. É, mas ela é meio desengonçada mesmo. Pois é, ela tá com o pé todo enfaixado. A gente não tem mais ela e também não temos mais a Luísa. Pois é, né? A Luísa sumiu pra sempre. Pois é, eu não sei como que ela teve coragem de fazer isso com a gente depois de a gente ter dado essa oportunidade pra ela. Era o sonho dela. Falei pra vocês não botarem ela no time. Vocês escutaram? Ai, tá bom, Diego. Tanto faz. Tanto faz, não. Porque o campeonato tá chegando, vocês estão com menos uma líder de torcida e a outra tá com o pé enfaixado. Ai, mas a Mariana vai ficar só uma semana sem treinar. E a gente já vai achar outra menina hoje. Espero que vocês estejam bem ensaiadas pro campeonato. Não adianta nada a gente se ensaiar muito e você não sabe jogar basquete. Pelo menos meu time é fiel, diferente da Luísa que fica ali nesses vacilos. Muito cara de pau, né? Será? Você tá sabendo de alguma coisa que eu não sei? Eu não tô sabendo de nada. A única coisa que eu sei é o que todo mundo sabe. Que ela colou e foi expulsa da escola. Sei. Nossa, ué, mas a Vivi não se atrasa nunca. O que será que aconteceu? Boa pergunta. Ela é sempre a primeira a chegar. Eu tô mandando mensagem pra ela desde ontem e ela nada de responder. Bom, então agora eu vou lá falar com a galera do meu time. Tá bom. Até tchau. Breve. Vivi, cadê você, cara? Já tá chegando o dia do campeonato, daqui a pouco também não vão deixar mais você entrar na escola, vem logo! Você tá atrasada hoje, depois reclama que eu e a Mariana que se atrasa. Pensando nas coisas aí, eu tô tão cansada. Ué, amiga, que coisas? Ah, sei lá, eu tô meio pensativa ultimamente. Tô sabendo que a Luísa foi expulsa, né? Por colar da sua prova. É, fiquei sabendo. Ué, e você não tá feliz, não? Ah, tanto faz. Ué, mas ela colou da sua prova. E até ontem você odiava ela. Ah, é. Mas eu nem ligo, eu não tô ligando pra isso. Eu, hein? Você tá bem estranha mesmo. Por que você não volta pra casa e vai dormir? Você tá com olheira. Não, não posso. É que hoje tem o teste, né? Mas eu tô bem, eu tô bem. É, você tá bem feinha hoje. Nossa, valeu, né, Helena? Melhorou minha autoestima. Ah, tá, tanto faz. Já pensou como que vai fazer o teste hoje? Ah, sei lá, qualquer coisa. Você decide aí. Mas então como que a gente vai fazer? Ai, depois a gente decide isso. Agora dá licença que eu vou pro banheiro e te encontro na sala. Daqui a uns 10 minutos eu vou passar a atividade.
Enquanto isso, podem conversar em silêncio, ler o livro que é pra amanhã, que daqui a pouco a gente começa a aula. Olha só quem chegou, eu acho que você tá atrasada, hein? Sério, nem percebi. Vivi, você está atrasada, depois eu vou ter que te dar uma ocorrência. Bom, turma, todos olhando pra cá. Como vocês sabem, ontem aconteceu o ocorrido, né? Que a Luísa colou da prova na Vivi e acabou sendo expulsa. Ela perdeu a bolsa, por isso não vai estar mais com a gente. E você, Vivi, não vai falar nada? Falar o quê, Diego? Ué, não sei. Quer dizer, eu sei, né? Você sabe. Do que vocês dois estão falando? Nada, amiga. E aí, Helena? A Vivi te contou que eu vou no baile com ela? Quê? Vocês vão juntos no baile de formatura? Vivi, você não me contou nada. Nada, amiga, que eu esqueci. Muito estranho isso. Vocês nem se gostam. Por qual motivo vocês vão no baile juntos? É, Vivi, a Helena tem razão. Por quais motivos que a gente vai no baile junto? Não sei, Diego, não sei. Eu, hein? Essa gente enriqueceu de vez. Ah, Helena, você poderia me passar a matéria de geografia? Ih, eu acho que eu copiei. Vivi, você pode passar pra ele? Vivi! Chamou? Ingresso da matéria de geografia que o Diego você copiou? Não trouxe, esqueci em casa. Amiga, você tem certeza que você está bem? Já falei que tô bem, cara, que saco! Nossa, calma aqui, esquentadinha. Ai, gente, bora ficar quieto, vamos prestar atenção. Bom dia, turma. Bom, tivemos notas muito boas na prova de ontem. Mas antes, preciso comunicar a vocês de algo. Acho que todos já sabem que a Luísa saiu da escola, né? Isso porque ela foi percolando da Vivi ontem e acabou perdendo a bolsa dela. Né, Vivi? Bom, com isso, ela teve que sair da escola. Nós não aceitamos esse tipo de atitude nessa escola. Espero que sirva de lição para vocês e que isso não se repita. Porque vocês podem até não serem expulsos, porque vocês não são bolsistas. Mas ficará um bom tempo de suspensão e isso vai contar no boletim de vocês. Tudo culpa minha. Ela ainda me ajudou quando eu precisei. Talvez o problema seja eu, não ela. Eu preciso fazer alguma coisa. Eu preciso tirar esse peso da minha consciência. Ô, professora, fala mais sobre o baile de formatura. Bom, o baile de formatura vai ser daqui a 2 semanas. Vai ser só pra vocês do 9º ano. Vai ser o 9º ano A, B e C juntos. E vai ser aqui mesmo no galpão da escola, a colação. E a festa depois vai ser nos fundos da escola. Todos com traje de gala, ok? E o horário tá no convite, não se atrasem, porque a gente não vai conseguir esperar vocês, tá bom? Bom, vamos acabando por hoje. Então, pessoal, meninas, boa sorte para encontrarem uma nova substituta da T-Rex. Sei que vocês vão fazer a melhor escolha. É, né? Falou, pessoal, até breve. Ô, Vivi, aqui, a Mariana, ela tá de mulher, né, por causa do negócio que ela deu o pé, mas ela falou que encontra com a gente lá na praia, mas ela leva ela de carro. É, dessa vez, no teste, eu não vou opinar em nada, vou deixar você resolver tudo sozinha. Vivi, tá me escutando? Eu o quê, Vivi? Eu não vou poder ir pro teste hoje, Helena. Quê? Por quê? Você tá doida? Como assim? Vivi, você não pode fazer isso. Eu e a Mariana precisamos de você. Não dá, eu preciso falar com a diretora. Vivi, espera! A gente precisa de você. Não
Nossa, o que deu ela hoje? Não sei, ela tá estranha desde o começo do dia. E agora aconteceu isso. É, ela é bem doida mesmo. Olha só, Diego, tá acontecendo alguma coisa que você sabe e eu não. E eu vou descobrir. Pode entrar. Oi, Vivi. Em que posso te ajudar? Diretora, eu preciso falar com você. Sobre o quê? É sobre... Pode falar, Vivi. É sobre... Calma, Vivi. Não precisa ficar nervosa. Só me diga sobre o que você precisa falar. É sobre a Luísa. Sobre a Luísa? O que tem ela? Antes de tudo, eu queria dizer que eu tô muito arrependida e eu tenho vergonha do que eu fiz. E se eu pudesse voltar atrás e recorrer ao meu erro, eu voltaria e não faria isso de novo. Tudo bem, Vivi. Vamos lá. Diga o que aconteceu. Prova, era eu, não era ela. Como assim, Vivi? Foi você que estava colando? Não, eu não estava exatamente colando. Eu fiquei brava com a Luísa porque ela conseguiu passar no teste para entrar no time. Eu achei que ela ia roubar meu lugar. Então eu armei para ela. Foi eu que armei tudo. Ela não fez nada. A culpa toda foi minha. Mas que atitude irresponsável. Você poderia ter prejudicado a Luísa aqui na escola. Eu sei, por isso eu vim pedir desculpas. Ontem ela me salvou de uns homens da rua. Eu não podia ficar com esse peso na consciência. Mas mesmo depois de você ter feito isso com ela? Sim, por isso que eu me arrependi. Não queria ficar com essa culpa. Me desculpa. Me desculpa mesmo. Eu não queria. Não é comigo que você tem que se desculpar. Eu sei, ela já me desculpou. Eu não quero ser expulsa, eu não quero, por favor, não me expulsa. Bom, Vivi, a Luísa não foi expulsa da escola. O caso dela era diferente. Como ela tinha bolsa, as regras eram mais rígidas. Ela perdeu a bolsa e teve que sair. Expulsa você não vai ser. Mas vou ter que te dar um mês de suspensão. Ai, meu Deus, por favor, não faz isso. A minha mãe vai me matar, ela vai brigar muito comigo, ela vai tirar meu celular. Por favor, diretora, não faz isso, não me suspende. A minha mãe vai me matar, por favor. Eu tenho que fazer. São as regras da escola. Além do mais, sua atitude não foi das melhores. Você precisa refletir sobre isso. E uma suspensão é melhor que uma expulsão, você não acha? Sim, eu acho. Então, muito bem, Vivi. Agora pode ir para casa, contar para os seus pais. E espero que isso não aconteça de novo. Competição é semana que vem. E eu não vou estar lá pra torcer. Mais um sonho meu destruído. Eu nunca deveria ter tentado. Talvez ser líder de torcida não é pra mim. De volta à realidade. Luísa? Diretora? Eu vim falar com você sobre a sua bolsa. Eu já entendi, diretora. Eu fui expulsa. Por algo que eu não fiz. Acontece que a Vivi veio até minha sala e confessou tudo. Sério que a Vivi fez isso? Pois é. Ela admitiu. Explicou a situação e foi suspensa, porque na nossa escola não toleramos essa atitude. Ela vai aprender com os erros. Espero que sim. Bom, então isso significa que eu vou devolver sua bolsa. Sério, diretora? Eu posso voltar? Sim. Você pode voltar para a escola e para as líderes de torcida. Mentira. Muito obrigada! Você não vai se arrepender, diretora.
Então pega sua mochila, vai pra aula, pois vai começar em uma hora. Pode deixar que eu estarei lá. Nossa, ontem a Vivi tava muito estranha. Será que hoje ela vai estar estranha de novo? Por sinal, ela já tá atrasada. Verdade. Nunca vi ela chegar atrasada. E a competição ainda é semana que vem. É verdade. Hoje a gente tem que treinar com a nova integrante sem falta. A gente ainda nem tem. Pois é, nem me fale. A gente tá com um problemão. Pois é, e ainda tem a festa de formatura depois do campeonato. Verdade. Você já sabe qual roupa que você vai, qual vestido que você vai na festa? Ah, sim. Ó, eu vou te mostrar. Quero ver aqui. Tem esse. Caraca, lindo. Eu acho que eu vou com esse preto ou não. Eu devo ir ou com vermelho ou com marrom. Aí minha mãe vai fazer minha maquiagem ou eu vou pro salão. Que bom que eu tô de volta. Eu vou passar um batom vermelho pra combinar com o meu vestido. Vou passar rímel, vou fazer o delineado, vou pedir pra minha mãe fazer pra mim. Eu vou passar batom clarinho. Olha, não é a Luísa? Ela mesma. O que essa garota tá fazendo aqui de volta? Deve estar perdida, ou então esqueceu que foi expulsa. Ela está vindo na nossa direção. Melhor a gente rápido falar com ela. Se a Vivi chegar e ver ela com a gente, estamos lascadas. Oi, garotas. Tudo bem? O que você quer, garota? Você esqueceu que você foi expulsa? Expulsa por colar na prova da nossa amiga. Eu lembro, sim. Agora eu tô de volta. A diretora me deu a bolsa. Como isso é possível? Meu Deus. Essa escola tá indo de mal a pior. Ela vai explicar pra vocês na sala. Ei, o que essa menina tá fazendo aqui? Essa menina tem nome, é Luísa. Desculpa, Laura, eu tinha esquecido seu nome. É Luísa, eu já falei. Ela veio dizendo que a diretora deixou ela voltar pra escola. Essa eu quero ver. Você vai ver, garota. Meu nome é Diego, você deveria saber, já que eu sou líder do time de basquete e todos sabem meu nome. Desculpa, Douglas, eu tinha esquecido seu nome. Abre o olho. Ai, que garoto folgado, ele se acha. É, nisso eu tenho que concordar. Mas agora tchau, Luísa. Se a Vivi chegar e você estiver com a gente tá lascada. Eu não contaria muito com isso. Por que você disse isso? Nada não. Nossa, que garota estranha. Verdade. Por culpa dela, o nosso time tá todo bagunçado. Eu acho que a gente não tem chance de vencer o campeonato. Pois é. A gente vai ter que conversar com a Vivi sobre isso. Mas agora vamos pra sala. Vamos. Cara, a Vivi não chegou até agora. Não acredito que ela vai faltar. Pois é, cara. A gente tem que treinar. Ela só tá dando fora na gente. A gente precisa dela. Bom dia, alunos. Bom dia. Bom, como vocês sabem, a Luísa está de volta mesmo depois do ocorrido da cola. Acontece que houve um mal-entendido. A Luísa não teve culpa de nada e foi a Vivi quem causou toda essa confusão. E agora ela vai estar suspensa por tempo indeterminado. Mas como assim, diretora? A Vivi armou para a Luísa. Bom, a Vivi agiu de má fé e quis tirar a Luísa do time dos T-Rex. Porém, prejudicou a ela mesma. Agora, ela está fora das líderes de torcida. Suspensa. Também não vai poder ir à festa de formatura. Obrigada, diretora. Não acredito que a Vivi fez isso. Ela mentiu pra gente e ainda prejudicou o time. Pois é. E o que a gente vai fazer agora? Não sei, mas eu tô muito brava com a Vivi.
Vocês são umas desorganizadas, tudo isso é culpa de vocês. Vocês deixam tudo pra em cima da hora. O campeonato é semana que vem e vocês ainda não têm time de torcida. A gente já sabe, não precisa julgar na nossa cara. Foi a Vivi que causou tudo isso. E agora? O que, que a gente faz? Agora é só do time, eu posso ajudar vocês. É, pelo menos você não abandonou a gente igual a Vivi. Verdade. Nem pra mandar uma mensagem se explicando pra gente, ela mandou. Mas ainda dá tempo, a gente pode treinar. Não, é melhor a gente desistir. Desistir? Não, gente! É, vocês não vão desistir, não. Porque os Jex precisam de vocês. Mas precisam mais de mim. Mas, gente, a Luísa tem razão. Se a gente se unir, a gente consegue criar a coreografia. É, gente, não vamos desistir. Foi mal, Luísa. A gente que teve uma impressão errada de você. A gente pensou que você tivesse colado da Vivi. É, e na verdade ela que arrumou essa confusão toda. Tudo bem, a gente pode começar de novo. Você perdoa a gente? Sim. Vamos parar de briga chata. A gente tem que se concentrar no nosso time. Tudo bem, eu perdoo vocês. Nossa, vocês se contentam com pouco, hein? Meninas, então a gente tem que voltar com os treinos com força, bem determinadas e com foco. Essa semana e semana que vem. Verdade, a gente tem que treinar muito e a gente vai conseguir. Obrigada, gente, de verdade. Será que a Vivi ainda vai na festa de formatura? Acho que não, né? Ela foi suspensa. Luísa, quer passar o recreio com a gente? Sério? Uhum. Quero. Vamos então. Espera quando souber o que está acontecendo. Tá bom, Luísa. Agora conta pra gente. Como que você fez a Vivi confessar tudo? Ela nunca faria isso. Eu ajudei ela. Mesmo depois do que ela fez comigo. Nossa, eu teria muita raiva dela se ela fizesse isso comigo. Verdade. Uma coisa é não gostar da pessoa, outra coisa é fazer algo assim igual ela fez. Ela passou dos limites. Mas eu não tenho raiva dela. Eu já perdoei. Pelo visto, ela deve estar bem arrependida, hein? Mas ela vai aprender com os erros. Agora que você está no time, a gente tem que treinar bastante coreografia. Mesmo com um integrante a menos. Seja bem-vinda de volta ao time, Luísa. Valeu, meninas. E agora? Bora treinar? Bora! Pode entrar. Oi, diretora. Eu queria falar com você. Algum problema, Luísa? Eu queria que você desse uma segunda chance pra Vivi. Segunda chance? Bom, Luísa, eu entendo que você está preocupada com o time, mas regras são regras. Ela não pode participar das atividades da escola. Mas, diretora, eu tenho certeza que ela se arrependeu. Regras são regras e vale para todos. Você pode pelo menos pensar, por favor, com carinho. Bom, Luísa, tenho quase certeza que não. Eu posso até ver com a direção, mas quase certeza que nada poderá ser feito. Tudo bem, diretora. Obrigada. Thank you.
Eu nem acredito que chegou o dia da competição. Eu tô muito ansiosa. Eu também, gente. Sorte que a gente treinou muito. A gente vai conseguir. Bora, meninas. Agora eu tô sem amigas, sem meu time, sem mais nada. E aí, Vivi? A casa caiu, hein? Hoje não, Diego. Me erra. Não se esquece do nosso trato, hein? Você foi suspensa da escola, mas ainda tá de pé. Diego, eu não te devo mais nada. E também, eu não vou na festa de formatura. Pois é, né? Fiquei fazendo confusão à toa. Agora nem mais líder de torcida você é. Essas meninas são tudo doidas e desorganizadas. Meu Deus, se meu time fosse assim. Meninas, vamos treinar a coreografia só mais uma vez pra gente já ficar bem preparado. T-Rex! Um, dois, três! Ai, meu pé! Amigo, o que aconteceu? Você tá bem? Ai, eu acho que eu torci meu pé, gente. Alguém me ajuda a levantar? Bem. Ai. Tá doendo muito. Calma. Eu não tô conseguindo pisar. Vamos sentar naquele chão. Tá, calma. Cuidado. Senta aqui, vem. Calma. Tá doendo demais. Vai ficar roxo. Calma, amiga. A gente tenta achar um gelo. Calma, Helena. Você vai ficar bem. Não se preocupa. Gente, não vai dar. Meu pé tá ficando muito inchado. Como que a gente vai apresentar a coreografia assim? Como que a gente vai torcer assim? É não, cara. O que que a gente vai fazer agora? Nossa, cara. Tá dando tudo errado. Gente, sério. Não vai dar. Tá doendo amiga, demais. Amiga, mas sempre pisar com outro pé. Você tem certeza. Não tem como. Tenho. Tá doendo muito. Tenta só andar com outro pé. Alguma coisa. Tá doida? Nossa. Claro que dói não. Dói demais. Dói. Você por favor, amiga. Tenta. Tenho. Não ai, dá. Meu Deus, e agora o que a gente vai fazer? Não sei, mano, tá inchando. É, Helena? O que que tá acontecendo? Vem, tenta levantar. Vamos brigar com você. Helena? O que que aconteceu? Nada que te interesse, Vivi. Também não precisa me responder assim. Eu tô preocupada, eu sei que eu errei, mas eu tô muito preocupada com vocês, eu só quero ajudar. Ajudar? Por sua culpa, a gente quase não consegue se apresentar. Sai daqui, Vivi. Você não é mais bem-vinda no T-Rex. E você está suspensa também. Verdade. Se a diretora te ver aqui, ela vai brigar com você. Eu só vim ver o jogo, nada mais. Vivi, é porque a gente não tá numa hora boa. Eu sei, eu vi que a Helena torceu o pé. A minha casa é ali perto, se quiser eu posso pegar gelo. Não precisamos da sua ajuda, Vivi. Eu sei que eu errei, mas poxa, eu só quero me redimir com vocês, deixa eu ajudar. Vamos sentar ali na sombra, gente. Elas nunca vão me perdoar. Gente, já tá quase na hora. O que a gente vai fazer? Desistir, né? É a única opção. Gente, eu tive uma ideia. Por que a gente não chama a Vivi pra entrar no lugar da Helena? Tá louca? Claro que não. Ela traiu o nosso time. Tem razão. Sem chance. Mas, gente, é a única opção. O que ela fez não tem perdão. Mas ela se arrependeu. Vamos perdoar ela. Não sei não, Luísa. Por favor, gente, por favor. Eu quero muito apresentar. Esse é o meu sonho. Mas ela tá suspensa. Olha, nesse caso, eu acho que a diretora abriria uma exceção. Sim, gente. Com certeza ela vai deixar. Ainda não sei, não.
Helena, eu também tô muito brava com a Vivi. Mas se não for isso, a gente não tem como apresentar. Verdade, gente. Tá bom. Acho que até que vocês têm razão. Obrigada por entender, amiga. Sim. Muito obrigada, Helena. Então, meninas, o que você está esperando? Vamos lá falar com ela e passar a coreografia pra ela. E vamos torcer pro Chet, né? Obrigada, amiga. Vem, Luísa. No fundo, eu ainda sou uma T-Rex. Vivi, Vivi! O que foi? A gente procurou pela praça inteira. O que aconteceu, gente? A gente precisa de você. Tá na hora de você se redimir com a gente. A gente precisa que você apresente. O que você fez foi bem ruim. Mas a Luísa tem razão, você merece uma segunda chance. Sério, gente? Vocês me perdoam? Sim. Então bora treinar a coreografia logo, gente. Não tem muito tempo, vamos! Meu sonho sempre foi ser líder de torcida, mas elas nunca me aceitariam. Hoje foi o melhor dia da minha vida. Realizei meu sonho. Nossa, você foi muito boa. Poxa, obrigada. Qual é seu nome? Júlia, eu sou do 8º ano. Legal. Ano que vem você vai querer ser líder de torcida? É meu sonho, mas eu não tenho chance. Como assim? Você tem que correr atrás dos seus sonhos. Tem razão. Quer ser minha amiga? Óbvio que eu quero. Ano que vem, eu posso te ajudar a ser líder de torcida. Sério? Você faria isso por mim? Amigas são pra isso. Muito obrigada, Luísa. Ei, eu tenho um convite da festa do 9º ano, da formatura. Hoje, você quer ir? Sério? Eu quero. Óbvio, agora a gente é amiga. A gente tem que se conhecer melhor. Te vejo lá então, Luísa. Muito obrigada. Espero que ela consiga realizar o sonho dela, igual eu consegui. Luísa, quer se arrumar lá em casa pra festa? Sério? Óbvio, agora você é do nosso grupo. Vamos então, gente. Vamos. Quero ver como você vai se apaixonar. Também.
Vocês são as minhas melhores amigas. Luísa, nós temos um presente pra você. Sério? É pra mim? Você merece um celular novo. Eu não posso aceitar. Claro que pode, você merece. Agora você vai poder ter Instagram, WhatsApp, tirar fotos boas. Isso não é o mais importante pra mim. Mas obrigada, gente. Bom, gente, mas agora vamos lá pro baile, porque já tá todo mundo esperando. Vamos tirar uma selfie pra mim. Vamos. Vamos para os alunos da turma 902!
Hoje nós estamos gravando os últimos capítulos da Garota Sem iPhone. E nós estamos aqui... Oi, gente, tudo bem com vocês? A gente está gravando hoje aqui os dois últimos capítulos da Garota Sem iPhone. E a gente vai transformar a mansão Pop Teen em uma balada. E vamos fazer vlog pra vocês. Aqui estamos arrumando o cabelo da Alexa, ó. A Maria Luísa aqui já fez o cabelo dela. Aqui a gente tá pronta. Aí eu vou me maquiar e colher o vestido, arrumar o cabelo. Gente, a Manu passou chapinha no cabelo da Maria Luísa. Ela ainda tá com o uniforme, só que ela vai trocar de roupa. Gente, a Alexa tá pronta. Oi, gente. Agora a Maria Luísa vai trocar de roupa. Gente, olha o salto da Alexa, ela tá bem chique. Filma de perto, não, porque as pessoas já não é madura. Aí você vai já sabe seu nome. E o Pedro Lucas vai. Mas ficou azul a minha câmera. Não consigo ver o cabelo.